Luiz Carlos é o nome da fera. Tomou umas e outras, estava aqui na BR, próximo aqui ao bairro Tibere. Bateu o carro, um Passat, e tentou fugir das guarnições da Polícia Militar. Olha só como é que ele tá. Luiz Carlos, tomou umas e outras, hein, Luiz? Mais que devia. O que aconteceu? Nada demais. Hein? Você tava dirigindo? Não. Hein? Mas você bateu o carro? Não. Cadê seu carro? Não tenho carro. Você tá a pé? Tô. Bebeu? Mais que devia. Tomou todas? Todas. Pegaram o cara errado, só isso. E esses machucados aí, Luiz? Consequência da minha cachaça. Pois é, a batida do carro? Não. É, foi no acidente? Não, consequência da minha cachaça. Vamos ver ele descer desse cofre agora. Olha como é que tá machucado. Tentando fugir dos policiais militares. Olha a altura da testa dele. Olha só como que tá machucado. E ele estava dirigindo aqui próximo ao Parque do Sabiá, tentou fugir, mas sem sucesso, foi pego pelos policiais militares. Os policiais agora levam ele, para que não faça mais besteira. Cabo Radamés, como é que foi a situação que vocês encontraram esse condutor? Bom, testemunhas ligaram no 190, dizendo que havia um veículo que tinha sofrido um acidente aqui na BR e que o condutor estaria tentando evadir. As viaturas da PM deslocaram até o local e em rastreamento conseguimos localizar o condutor do veículo. Está bastante embriagado, está tendo dificuldades locomotoras, está com um hálito etílico, então são características de pessoas que estão embriagadas. Ele chegou a se acidentar com o automóvel? Como é que ficou a situação do carro? Não, a princípio foi um acidente, ele bateu na mureta da BR, não envolveu outro veículo nem outra pessoa, somente ele mesmo e o veículo.